bem, Darley Souza, corretor de imóveis rurais. Hoje filmando mais uma chacrinha pequena, um terreno rural 10 por 60, mas com uma linda casa, numa comunidade rural aqui no Rio Grande do Sul, bem de frente ao Rio Cará. Gente, o lugar é fantástico, a casa é linda, de madeira, para quem gosta de madeira. Ali está o Rio Cará, ó. Com essas águas limpinhas, correndo, boas, convidando para um banho. Está um lindo dia de sol hoje e você não vai perder por esperar. Então se liga, uma comunidade bem legal de morar, com fibra ótica, água encanada, tudo perto, tudo fácil na frente. Vem comigo. A estradinha é ótima, andei aqui uns 7 km do centro do Cará. Na frente, luz elétrica e fibra ótica, que é muito importante. Aqui na frente também tem rede de água encanada. Bons vizinhos, todo mundo mora em chacrinhas pequenas aqui, tá? Essa aqui é a chacrinha, tá, pessoal? Olha a lateral dela, são 10 por 60, um terreno rural, na verdade. Mas como é rural, aqui a gente chama de chacrinha, tá? Um lindo coqueiro na frente. Um belo lugar para quem não quer ter muito trabalho para cuidar, mas quer morar assim, ó, num lugar tranquilo, silencioso, bons vizinhos perto, estrada boa na frente, com o conforto da água encanada, da fibra ótica. Olha que coisa incrível, pessoal. Aqui na beira do rio, bem cuidado, tem um pomarzinho aqui, tá? E ela vai até ali embaixo. Vou entrar ali para te mostrar. Nesse terreno na beira do rio, tem laranjeira, bergamoteira. É um pomarzinho lindo plantado. Pessoal, então aqui está o terreno. Vou retificar a informação. São mais ou menos 9 por 60 de largura por 40 metros de comprimento. Aqui, esse terreno com a casa. Olha que bacana que é. Toda cerca de madeira, tratado com óleo queimado. Ó, se conserva há muitos anos. Aqui a estradinha na frente. Um coqueiro bonito aqui na frente, já mostrei. Olha o terreno. Bem cuidado, com árvores frutíferas. Ok? Então assim, ó, o terreno aqui tem mais ou menos 9 por 60 de largura, por em torno de 40 de comprimento, e mais essa parte do rio. Aqui tem a estrada que passa aqui. Essa parte aqui, ó, também é dele, é do mesmo proprietário. Ela vai reto com essa divisa aqui. Reto com essa divisa. Então, atravessa aqui assim, ó, vai até o rio. Também é, pertence ao mesmo proprietário. Vai ser vendida junto. Quem comprar aqui, compra as duas partes, da casa e também até a beira do rio, ok? É, já vou entrar aqui na propriedade para mostrar. Muito bacana. Pomar aqui, ó, várias frutíferas, laranja, várias qualidades. Mais laranja. Bergamota ou mexerica, né? Ou tangerina, alguns chamam assim. Tem aqui a sombrinha embaixo das árvores. Olha isso. Que espetáculo. Que espetáculo de lugar. Essa mesinha aqui é do vizinho e vai tirar. Essa aqui não, é, não pertence ao terreno aqui, tá? Provisório. Então, pessoal, olha aqui, ó. Olha esse lugar. Bem calmo. Só passarinho cantando. O terreno aqui é um pouquinho caído para o lado do rio. Aqui é a parte alta do terreno. Dá para colocar uma rede aqui embaixo, alguma coisa assim. Nas cadeiras, na sombra. E ali está o terreno da casa. E aqui está esse pomarzinho na beira do rio Cará. Agora eu vou descer até a beira do rio ali, ok? Tudo limpinho, tudo bem cuidado. Aqui está o rio Cará, com suas águas transparentes. Olha lá os peixes, que coisa legal! Acho que você não conseguiu ver, né? Um baita de um cará. O cara, o nome do peixe. Nossa, gente! Olha o que eu estou vendo lá. Um baita de um jundia, deve dar uns 3 quilos. Aquela pedra lá, ó. Vou tentar aproximar a imagem. Espero que você não vai conseguir ver por causa do reflexo. Eu estou vendo. Aqui. Um baita de um jundia lá, ó. Paradinho. Brincando com a nadadeira na água. Gente do céu, é coisa incrível. Dá para ver os peixes aqui, que legal. Mais peixe aqui, ó. Mais um carazão ali embaixo, colorido também. Ah, se não der paciência, vai ter que acreditar em mim. Mas ali, eu consigo ver os peixinhos aqui, ó. Tem uma lambari, tem mais peixe. Gente, que bacana. A água é transparente, translúcida. Ali, ó,
O Jundiaguara está comendo os humus, assim, a, como chama? Ah, as vegetação que cria na pedra, enfim. Tá lá no fundo da água. Vou ver se encontro mais alguma coisa bem legal aqui. Puxa, que pena que você não vai conseguir ver. Ah, é difícil ver de encontrar lugar assim que você consegue ver os peixes direitinho. Hoje, no dia de sol, então tá mais fácil de ver os peixinhos. Que coisa mais legal, gente. Ó, isso aqui dá pra deitar na água, é rasinha, essa água pela cintura. Não é um lugar perigoso. Bem tranquilo, pedrinha no fundo, água limpa. Ó, ali pra cima tem mais... Tem mais umas partes represadas também, dá pra tomar banho. Ó, gente, que legal. Gostei disso aqui, hein? Muito bem. Então, pra você ver a imagem aqui do rio pra cima, Rio Cará. Esse rio vai desembocar daqui a alguns quilômetros no rio dos Sinos, tá? Que é o rio maior. Aqui está o terreno. Eu creio que deve ter aqui uns 15 metros, 20 metros daqui do rio até a estrada. E mais uns 40 metros lá para cima. Então, mais ou menos, tipo assim, uns 10 por 60 seria uma medida bem aproximada do terreno, juntando a parte daqui do rio, através da estrada, com a parte da casa, pessoal. Olha, gente, eu não sei, viu? Às vezes eu me engano redondamente, mas aqui eu tenho a impressão que essa chácara aqui é anunciar e vender, tá? Um lugar desse é muito difícil encontrar, difícil mesmo. Olha ali, mais peixes! Tá, que coisa legal! Lambari. Fugiu. Nossa! Agora quando consigo filmar os peixinhos. Ah, não. Gente, peixes, tenta conseguir ver a imagem aqui, ó. Os carás bem coloridos também ali, ó. Consegue? Acho que sim, eu tô vendo pelo celular aqui pela imagem. Então, gente, é um lugar que você pode vir aqui, ó. Observar os peixinhos. Imagina trazer um pãozinho pra cá. O peixinho comer, você vendo o peixinho ao vivo ali, ó, na água, transparente. Que legal! Para você que gosta de natureza, gosta de preservar a natureza, é um prato cheio observar um lugar como esse. E tá vendo mais peixe lá, mais lambari. Olha, é só olhar que tu vê peixe aqui na água, tá? Não dá nem coragem de pescar, gente. É só observar mesmo, viu? Puxa, que maravilhoso aqui. Maravilhoso demais. Muito bem, agora vamos lá mostrar o resto da casa? Muito bem. Voltando então, aqui. Pessoal, é que eu vou te mostrar uma coisa. Essa mesinha aqui é só um exemplo, tá? O vizinho colocou aqui para usar, mas ele vai tirar. Mas você pode fazer uma mesinha igual essa. Ok, você vai até comprar dele, não sei. Mas é fácil, ó. Uma mesinha de mesa rústica na beira do rio, assim, fica muito legal, tá? Você faz aqui, ó. A chuva não estraga, né? Mesa tábua rústica. E aí você vai curtir aqui, ó, a natureza. Fazer um churrasco aqui, tocar um violão, namorar um pouquinho, brincar com os filhos nesse lugar, gente. Eita, que coisa maravilhosa. Um lindo coqueiro também aqui na beira do rio. E esse lindo pomar. Pessoal, é um paraíso aqui, viu? Olha, fico muito feliz quando encontro algo assim para filmar, porque é muito bom poder oferecer algo bacana, algo de qualidade como esse para os nossos clientes. Fico muito feliz. Aqui, pessoal, o vizinho estava cercando aqui em parceria com o proprietário. Então a cerca está inacabada, tá bom? E depois vocês conversam, de repente continuem, fazem a parceria, dividem os custos, né? É questão de conversar com o vizinho do lado ali, gente boa demais. É conversar, de repente se acerta e continua fazendo a cerca, ok? Agora, vamos entrar? Vem comigo. Vocês conhecem esse cara aqui? É, tá aí a nossa plaquinha já, hein? Tá aqui o QR, aqui, opa, tá aqui o QR Code também. Você pode apontar a câmera, quando vem minha placa, aponta a câmera para o QR Code e já abre o nosso site, ok? Muito bem, aqui umas hortênsias também. Olha, um butiazeiro, não, uma palmeira. É uma palmeira. Acho que não é butiazeiro não. Mas é bonito. Mais hortênsias. Olha a lateral. Olha a vizinhança. Que tranquilidade. Olha esse aqui, que bonito. Folhagens lindas, pessoal, umas coisas diferentes. Não sei se eu não lembro ter visto aqui antes. Que bacana.
aqui mais um pé de palmeira. Parece um butiá, mas não tá vendo jeito de ser butiá, não. Ó, aqui é a lateral da casa. Casa toda de madeira. O cercado todo de madeira, de acho que eucalipto, aqui com óleo queimado, né? Dura muito mais. Vou te mostrar toda a lateral aqui, pra depois entrar na casa. Olha, ó. Tá aqui. Aqui é nas fotos também. A rua, a vizinhança, só chacrinha. Os Morros do Cará, um lugar muito bom para se viver, com qualidade de vida, ar puro, tranquilidade, segurança. Maravilhoso isso aqui, gente. Incrível. Aqui está um relógio de água, da companhia de água aqui, Água Pública. Aqui está os fundos da casa. Esse aqui é o norte. E aqui está o oeste da casa, ok? Agora vamos entrar e te mostrar lá por dentro. Entrei no pátio. E está, ó. Pátio dos fundos. Como eu mostrei antes, aqui é o pátio lateral, corredor lateral oeste. A casa também parece que é toda tratada com óleo queimado, algo assim. Isso aqui não termina nunca. Agora, essa casa tem mais ou menos 74 metros quadrados. Ah, não. Ah, não, cachorrinho. Ó, esse aqui é o pátio. Aqui, ó. Aqui tem um pomarzinho bacana, bem gramadinho. Aqui é um pé de angico, acho que é. Vou mostrar todo o pátio. Ó, laranjeira. Mais laranjeira. Ó, o pátio aqui. Estou dentro do pátio agora. Isso aqui é a cerquinha leste do vizinho. Tudo gente boa. Já conversei com ele. Muita gente boa. Cara, pessoal, a pessoa do interior é muito legal. Qualquer lugar que você chega, você é bem recebido, você conversa. Parece que já é amigo. Muito legal isso. Aqui está a frente da casa. Ó, casa madeirada, bonita. Essa casa tem poucos, tem menos de um ano, gente. É 6 meses, eu acho. Ó, bacanas aqui. Tem uma varanda toda de piso. Olha só, mesa de ferro, um vidro. Pega aqui, ó. A varanda. Teto. Aqui tem umas prateleiras. Lembrando que os móveis não estão inclusos, tá? É só a casa. E agora, hora de testar a chave para ver se serve. Vamos lá. Será que abre? Ah, serviu! Gente, eu vou conhecer junto com vocês, tá? Vou ligar as luzes e volto a filmar, ok? Caramba, que delícia! Cheiro de madeira, pessoal. Uau! Que coisa maravilhosa, madeira. Eu gosto de casa de madeira. Mas o piso é piso cerâmico, tá? É um piso cerâmico. Mas o resto é madeira. Depois eu vou colocar na descrição aqui. Eu acho que é eucalipto tratado, pelo jeito. Isso aqui dura, sei lá, 30 anos ou mais. Tá, gente, vou voltar agora a filmar a casa aqui, porque eu abri a janela, tá? Olha que beleza, tudo arejado, muito bom. Muito bem, então está aqui esta a recepção, uma sala de recepção. Aqui está com prateleira de livros, né, que não vão ficar. Aqui entro na sala. E agora? Sala e cozinha conjugada, seria isso? Acho que sim, né? Muito bem, olha isso. Um baita de uma sala grande. Lembrando que os móveis e decoração não estão inclusos. O forro é rente ao telhado. Isso é muito bacana. Fica mais alto, a casa fica mais arejada. Aqui tem uma lareira. Não sei se vai ficar ou não, mas creio que não. Vou dar um giro completo agora em toda aqui a sala. Sala e cozinha conjugada, acho que é isso. Que lugar agradável, pessoal.
Silencioso, a casa muito boa, muito bonita, toda tratada. É, isso aqui acho que é eucalipto tratado, pelo jeito. Olha o piso. De repente, você pode fazer uma proposta e comprar com tudo junto. É o que eu estou falando aqui. O proprietário não falou nada. Mas quase tudo dá para se vender, né? Se comprar, então. Então, talvez, né? Último giro aqui. Olha que bacana! Adoro relógio antigo. Tem um tempo da minha avó, minha irmã. Ok? Agora, vamos lá. Aqui então, o quarto. Cama de solteiro. Ah, melhorou. Olha a altura do quarto. Mostrar a imagem inversa. Piso cerâmico. Tá em cima. Ficou claro? E agora a imagem do norte. Aqui você consegue pegar o pôr do sol, tá? Esse lado aqui. Para isso, é para direita. E depois o sol passa por aqui. Tá bem em cima hoje, bem aqui meio-dia. Que bacana. Agora, quero ver o banheiro. Começamos de cima para baixo. Forro, madeira. Todo azulejado. Vaso com descarga acoplada. Com ducha higiênica. Uma pia com balcãozinho. E um armarinho. Ah, tá. Acho que a cozinha é ali, ó. Vamos lá então. Entendi. Lá era a biblioteca, aqui é a cozinha e ali onde eu estava era a sala. Agora sim. Agora sim. Vamos lá. Ó, aqui é a cozinha é pequena. Essas prateleiras vão ficar na cozinha. Ai, que lindo isso, que decoração incrível de pratos. Tá, pessoal? Então essas prateleiras aqui vão ficar, ok? O dono já me disse. Geladeira, fogão de gás quatro bocas, que não estão inclusos. E é isso. A janela aqui é para o leste, tem aqui o vizinho pertinho, que é a chácara do vizinho. Ok? Vamos lá, última vista. Então, aqui então é sala, uma porta lateral, pessoal. Aqui, ó, uma porta que abre para o oeste. Tem aqui uma vigia, uma janelinha. Pronto. Olhou? Aqui tá a lateral. Tem aqui um telhadinho, uma varandinha pequena. Cobertura. Fechou. Aqui está a janela para o oeste da sala. Lá está a sala da biblioteca, na entrada. Aqui está toda a sala, bem alta. Então, é uma casa de um quarto só. Essa peça aqui é grande, pode dividir se quiser. Tem aqui um quarto, cama de solteiro. O banheiro. Ali, a cozinha, ok? E a biblioteca, dá para fazer um quarto aqui tranquilamente, ó. Tem abertura para varanda. Fica um quarto bem especial, se quiser, viu? Tira tudo isso aqui e faz um belo quarto aqui. Estou sozinho aqui hoje, o proprietário me deu a chave. Eu estou aqui bem folgado aqui no sofá para te dar o recado final. Se você gostou, se você quer morar em família, se você quer morar num lugar perto do rio, não tem perigo de enchente ali, que é a parte bem alta. Fibra com uma casa muito legal, com 74 metros quadrados mais a varanda. Com um quarto, dá para fazer dois. Sala bem grande, cozinha pequena, um banheiro, varanda na frente, piso cerâmico, até o piso meio que meio antiderrapante, não é um piso muito liso, mas seguro, não é? É um piso assim médio, sabe? Não é aquele bem lisinho, é mais segurança para quem tem pessoas de idade. Então, se você quer morar, procura uma chácara para morar em família, ou sozinho, ou casal, ou com quem você quiser, com
tranquilidade, com lugar bonito, bem calmo, a 7 quilômetros do centro do Cará, mais ou menos. Contrato que eu prevendo, porque terreno rural é assim mesmo, não tem como ser diferente, né? Mas com assinatura reconhecida em cartório, tudo certinho, venha conhecer esse lugar. Você vai poder ver os peixinhos na água ao vivo. Gente, coisa maravilhosa aquilo ali, gostei demais. Vi um jundiá enorme lá, e mais os cará, mais o lambarizinho lá na água, bem legal. E é isso aí, ó. Arvoredo, estrada boa, bons vizinhos. Não tenho um defeito só, não tenho sequer um defeito que eu possa dizer para você aqui. Não tem nada a fazer na casa, o lugar não tem o que dizer, é perfeito. Quase que, assim, 100%, entendeu? Não tem nada. Tudo certinho, tá bom, gente? Planinho, fácil acesso, tranquilo, uma região que não tem violência nenhuma, cara, é assim, muito tranquilo. Gostou? Então me liga, telefone 519-9428-1987. Lembrando que o preço vai sempre no título do vídeo e na descrição. O preço nunca vai no vídeo, não adianta me xingar. É porque quando o proprietário muda o preço fica errado se tiver no vídeo. Então eu não posso toda hora trocar o vídeo. Ok? Entendeu? Só olhar o preço no título e na descrição. E se não encontrou, tá com a TV Smart, é novo, não sabe mexer no controle ainda, passa um WhatsApp ou me liga, 519-9428-1987. Vou colocar o nome de Pequeno Paraíso na beira do rio, só para ficar fácil. Chacrinha Pequeno Paraíso de frente para o rio. Acho que dá, né? Você vai dizer, e aquele paraíso da frente para o rio lá? Eu já sei qual que é. É aqui no Cará, é o terreno aí com total de mais ou menos... quase 10 por 60, vamos arredondar, né? É isso aí, gente. Tudo cercadinho. Gostou? É só me chamar. Conheça meu site, darleycorretor.com.br. Se inscreve no canal, deixe seu like, seja um amigo do canal e ajuda a gente a crescer. Obrigado, espero o seu contato e venha conhecer esse incrível lugar aqui no Cará, no Rio Grande do Sul. Você não vai se arrepender.